Olá pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo Ajuda Linux, 365 dias de Linux, 365 dicas de Linux para você. Hoje é um dia muito especial, estamos completando, se não me engano, nosso vídeo 100. 10 vezes 10, 100 vezes, 100 vezes Ajuda Linux, 100 vezes. E para comemorar isso, a gente está aqui trazendo um projeto muito bacana aqui, que é o Linux Counter. O que é o Linux Counter? É o contador dos usuários de Linux. Tá? Eu vou deixar aqui na descrição do vídeo, aqui embaixo, né? O site, né? linuxcounter.net. E esse site ele tem, na verdade, um contador de usuários de Linux no mundo todo, com várias estatísticas. E a gente recomenda que você também se inscreva nesse site, que você também se inscreva, seja inscrito. E consigo ajudar aí nossas estatísticas, né? Vamos lá, algumas estatísticas aqui. No momento nós temos 579.874 usuários registrados nesse site com 162 mil máquinas. A estimativa de usuários de Linux são 85 milhões, tá? Sendo que a internet nós temos 3 bilhões, tá? E a população do mundo hoje são 7 bilhões, tá? Aqui tem umas estatísticas, né? Você tem vários tipos de estatísticas. Tem estatística de usuários, né? Aqui, ó, por exemplo, Rio de Janeiro, 6 milhões de usuários, só tem 16 usuários inscritos. Tem que se inscrever mais, pessoal. Tá? Vamos lá. Estatística de máquina. Ah, máquina que só tem uma conta, duas, três, porque na hora que você se registra, você vê, você tem que dizer quantas máquinas você tem, né? Tá? Usuários de máquinas por país. Nós somos um dos que mais tem registrado, tá? Proporcionalmente. Você tem também estatística de kernel, né? Qual a kernel versão tal, tal, tal. Qual que vai ser mais usada, né? Naturalmente, as versões do kernel vão passando e a gente vai alterando aqui, né? Você tem predominante distribuição de estatística, isso é interessante. Ele mostra o quê? Que primeiro nós temos o Ubuntu, depois o Debian, seguido o Fedora. CentOS lá embaixo, tá? Então é isso, gente. A gente recomenda que você entre nesse site, se inscreva. Esse foi o vídeo de hoje. Se você gostou, dá um joinha. Se não gostou, não curte. Deixe seu comentário. Não esquece de se inscrever, tá bom? Um abraço, pessoal. Tchau, até a próxima.